Se você pretende realizar uma cerimônia de casamento e já pensou em fazer aquelas brincadeiras na hora do tão esperado sim, fique atento, pois isso pode impedir a realização da cerimônia. Um caso assim aconteceu no estado de São Paulo, em que a noiva, ao ser questionada se aceitava o noivo por livre e espontânea vontade, respondeu que não. Mesmo logo em seguida se retratando e afirmando que sim, o juiz de paz cancelou o casamento. Existe uma regra na legislação brasileira que diz que a celebração do casamento deverá ser imediatamente suspensa se um dos noivos afirmar que não é sua vontade firmar a união. Portanto, nem pense em tomar esse tipo de atitude, pois a solenidade será imediatamente encerrada e o casamento deverá ser remarcado para outro dia.